Fala, minha rapaziada, como é que estão vocês? Estão tranquilos? Hoje nesse vídeo vamos falar um pouco sobre Japinha, Conde do Forró. O que mudou na sua vida depois do sucesso? Mas antes de eu ir ao assunto do vídeo, eu gostaria de pedir para você que está chegando aqui agora, primeiramente seja bem-vindo, não se esqueça de se inscrever no nosso canal, ativar o sininho de notificações e deixar o seu like para você se lembrar toda vez que eu postar conteúdos novos aqui. Rapaziada, esse é um quadro novo que eu estreiei aqui no canal algumas semanas atrás. Eu já trouxe o antes e o depois de Zé Vaqueiro, já trouxe o antes e depois de Tarcísio do Acordeon. E hoje nesse vídeo eu vou mostrar pra vocês o antes e o depois de Japinha, Conde do Forró. Se você gosta desse quadro e gostaria de ver mais conteúdos como esse, é só deixar o seu like e comentar aqui embaixo. Sim, Emerson, eu quero mais vídeos como esse. E também deixa um cantor aí, dá uma sugestão, porque assim eu vou estar vendo e vou estar trazendo os cantores que vocês se interessam mais. Lembrando todos vocês que recentemente eu trouxe um vídeo aqui no canal reagindo ao novo DVD de Zé Vaqueiro Estilizado. Uma reação assim meio que polêmica, cara. Assim, o vídeo tá muito interessante. Caso você não viu, também eu vou deixar aqui em cima no card pra você ir lá e dar aquela velha conferida. A banda Conde do Forró surgiu no ano de 2013 em Maceió, Alagoas, e foi criada por nada mais nada menos que Gene Silvestre. Porém, logo mais, a banda mudou sua sede para Fortaleza, no Ceará. Porque, como vocês sabem, o Ceará é conhecida como a terra do forró. E Gênio viu aquela oportunidade que, para a banda chegar ao sucesso, eles teriam que mudar para lá. E assim ele fez. E ao longo da sua trajetória, a banda já passou por inúmeras formações. E no ano de 2020, Japinha Conde foi oficializada como a nova vocalista da banda. Japinha Conde só durou ali 2, 3 meses e ela estourou em todo o Brasil. Mas quem é Japinha Conde? E o que mudou na sua vida depois do sucesso? Se você quer saber isso mesmo, fique neste vídeo até o final. Mas antes de eu mostrar o que foi que mudou realmente em sua vida, eu gostaria de relembrar aqui um pouco com vocês a história dela para vocês que não sabem. Lohane Camelo Conceição da Silva, popularmente conhecida como Japinha, nasceu no ano 2000 no Rio de Janeiro e passou toda a sua infância na Ilha do Governador. Japinha, que é filha de Dona Rosa e de seu Severino, teve uma infância bastante difícil e conseguiu chegar ao sucesso. Japinha conta em algumas entrevistas que ela não tem uma boa relação com o seu pai. Porém, até os dias atuais, os motivos não foram revelados. Sua mãe, que lá no Rio de Janeiro, ela tinha um barzinho e sempre nos finais de semana ela trazia algumas bandas de forró para cantar naquele pequeno espaço que ela tinha. Aqueles cantores que estão começando no forró, ela ia lá e trazia para cantar no seu bar, até porque ela é nordestina do estado do Ceará. E foi a partir daí que Japinha foi tendo seus primeiros contatos com a música, para posteriormente ela ganhar o Brasil com seu talento incomparável e sua voz inconfundível. Antes mesmo dela chegar ao sucesso, ela teve uma longa trajetória. No início, segundo Japinha, sua mãe não queria que ela fosse cantora, e sim atriz ou modelo. Mas o sonho de seguir na música falou mais alto. Mas para ela chegar a esse alto que ela está hoje, ela teve um início muito difícil. Japinha conta que logo ali, quando ela estava começando na música, ela cantava lá na feira de São Cristóvão e quase nunca o cachê chegava a 100 reais. Sempre era 25, 30, 50 reais. E aqueles pequenos cachês, querendo ou não, lhe ajudava muito, porque lhe motivava para ela seguir em busca do seu sonho. E logo mais, ela passou por duas bandas de forró, porém, acabou que não deu certo. E a segunda banda de forró foi algo que lhe marcou bastante, porque quando o dono foi lá e mandou ela embora, ela quase entrou em uma forte depressão. Daí, através de muitos conselhos, e ela voltou a fazer seus shows lá novamente. Porém, em um dia, ela ficou sabendo que a banda Conde do Forró iria se apresentar no Rio de Janeiro, e ela entrou em contato com o Gene Silvestre e pediu para fazer uma apresentação. E nessa apresentação que ela fez, Gene Silvestre gostou muito da sua voz, até porque ele já acompanhava ela nas redes sociais, tanto no Facebook como lá no Instagram e aqui no YouTube. Aí eu saco uma pergunta boba: será que dá pra gente voltar no tempo? Ultimamente fico mal à toa e tá sobrando apelo, faltando entendimento. Me desculpa se eu não entendi, tá demorando pra ficha cair. Você com esse cabelo preto, sorriso sem jeito, tô chegando perto, chegou perto demais.
tava tudo tão perfeito. Três problemas que eu já nem me lembrava mais. Só queria você, só pensava em você. Mas ainda tem coisas pra me arrepender. Eu vou dizer, me arrependi de não ter te abraçado outra vez, não ter te beijado a última vez, não ter te olhado outra vez, ficar acordada até depois das seis, só pra ver o sol nascer, sonhar os sonhos mais loucos com você. Foi tudo bem, só um pouco cansativo. Dia duro no trabalho que acabou comigo. Tô aqui com os pés pra cima, pronto pra dormir. A saudade de você é visitar frequente. Que nem sua tia chata que irritava a gente. A saudade da gente. Tirando isso, o resto até que eu tô dando conta. A Julinha tá banguela e o Pedro. Aí no ano de 2020, Jarly Almeida acabou saindo da banda e surgiu o convite para Japinha fazer parte. E claro que ela não iria recusar o convite para fazer parte de um dos maiores grupos de forró da nova geração. E logo no início ela entrou ali desacreditada de algumas pessoas, até porque por ela ser muito nova e estar na frente de uma grande banda. E foi aí que ela gravou a sua primeira música, Romance Desapegado, que logo mais essa música iria se tornar um sucesso em todo o Brasil. Se gosta como namorado e faz loucura como amante. Pergunta onde estou e com quem eu saí. Mas nosso compromisso é edificante. É muito casal fingindo que se ama e muito solteiro apaixonado. Pra mim tá perfeito nosso. Mas para essa música se tornar sucesso, querendo ou não, teve uma certa ajuda do destino. Japinha cantou essa música do nada ao lado de um morador de rua e a música viralizou nas redes sociais, não só a música, como o vídeo também. Se você não lembra deste vídeo, foi um assunto que repercutiu bastante aqui no canal. Eu vou mostrar aqui um pouco para vocês. Fala rapaziada, tô aqui com o meu corote. Passou o cari agora há pouco. Lembrei do meu ex passado que dizia que eu era o lixo, que eu não valia porra nenhuma. Incrível, né? Que o gari não me pegou, não me recebeu. Pois é, rapaziada, foi esse vídeo aí que viralizou nas redes sociais. É bom a gente deixar bem claro que logo depois Japinha foi em busca desse morador de rua para tentar ajudá-lo, porém ele não quis e Japinha ficou conhecida nacionalmente. E logo depois, no embalo dessa música, ela lançou outro hit que foi Saudade de Mim. A música fez um sucesso muito grande também. Aí você deve estar se perguntando, Emerson, o que mudou na vida de Japinha depois desse vídeo dela ter viralizado nas redes sociais? A vida de Japinha mudou radicalmente depois desse vídeo. Para uma menina que cantava lá na Feira de São Cristóvão, ganhando R$50 por show, sua vida mudou demais, mas mudou para melhor. Esse vídeo dessa música que eu deixei anteriormente aí, ela do lado do morador de rua, viralizou nas redes sociais e hoje essa música já consta com 220 milhões de visualizações no YouTube. Fora o Sua Música, fora o Deezer, fora o Spotify, entre outras plataformas digitais. Essa música foi um hit em todo o cenário nacional, com certeza você sabe disso. E a música também foi sucesso fora do Brasil. A música Saudade de Mim fez um sucesso, assim como a música Romance Desapegado. E hoje já consta com quase 60 milhões de visualizações no YouTube. Como eu falei também, fora as outras plataformas digitais. A vida de Japinha mudou de uma maneira muito top mesmo. Por quê? Porque ela saiu de uma menina desconhecida no Brasil para uma menina que fez sucesso no território nacional, porque a música Romance Desapegado foi uma música que lhe propôs grandes oportunidades. Através da música Romance Desapegado, Japinha Conde participou de alguns programas de televisão, como o programa de Fátima Bernardes da Rede Globo, como vocês sabem, um dos maiores programas de rede nacional. E com certeza sua vida mudou muito e Japinha Conde hoje praticamente não é uma menina que está milionária, porque a pandemia atrapalhou demais ela fazer shows, mas acredito eu que é uma menina que mudou muito de vida. Se a pandemia não tivesse acontecido em 2020, sem sombra de dúvidas, na época que ela fez sucesso, ela estaria fazendo mais de 20 shows por mês. E hoje Japinha também vem com novos projetos que estão fazendo muito sucesso.
Recentemente ela lançou um DVD com as participações mais que especiais de Rogerinho e Thierry, para você ver o nível que essa menina chegou. Também tiveram outras músicas que ela lançou, como por exemplo a música com participação de Felipe Araújo, e também teve uma música com participação de Mayara e Maraísa. Daí você deve estar se perguntando, Emerson, só isso que mudou em sua vida? Cara, você já pensou? Uma menina que saiu de baixo, praticamente não era nem conhecida no seu estado, e rapidamente, dentro de 2-3 meses, ela fica conhecida nacionalmente, cantando ao lado de Mayara e Maraísa, que era uma pessoa que ela era muito fã, cantando ao lado de Thierry, um dos maiores compositores do Brasil, cantando ao lado de Felipe Araújo. Isso é pouco pra você? Com certeza Japinha hoje vive um dos melhores momentos de sua carreira, com uma pessoa, uma menina muito nova ainda, e com certeza, cara, ela vai alcançar números aí muito bons da agora em diante, porque ela merece, uma pessoa muito humilde. Já tive a oportunidade de conversar com ela algumas vezes e ela mostrou o que ela é nas redes sociais. Mas enfim, rapaziada, deixa aqui nos comentários o que é que você acha da artista Japinha, Conde do Forró, pois o seu comentário, ele é muito importante.